E aí, pessoal, beleza? Bom, deixa eu mostrar para vocês aqui como o cachorrinho está hoje, tá? Já melhorou o pé dele, já, né, tirou as coisas que tinha no pé dele, ele está bem melhor, entendeu? Vem aqui, vem aqui falar um oi aqui pro pessoal aqui, ó. Vem cá. Olha aí, pessoal, já está Já tá tempo. começando até a andar melhor, Já né? Porque ele não conseguia colocar o pé no chão. colocou o pé no chão. Porém, ele tem um pouquinho de medo de mim. Por quê? Porque eu estou passando, tá? Um spray no pé dele, Prata, né? O nome. porque para não juntar mais moscas. E aí ele fica meio assustado comigo, tá? Mas você que tá, olha aqui pra você ver. Vem cá, ó. Olha que gostoso, ó. Olha que gostoso. Olha lá, ele tá pisando no chão. Você tá Sem gordinho? contar também, né, Adriano, que já deu uma boa engordadinha também, né? Porque tava aparecendo a costela quando a Aqui, ó. gente trouxe Você ele. fica até em pé já, pessoal. Olha lá. Vem aqui, ó. Olha aqui, ó. Ah, é, late no portão, né? Já tá querendo. A postura dele. Né? É isso aí. Deixa eu dar uma motivação para ele aqui, pessoal. Trouxemos esse vídeo aí para vocês verem aí, né? Que ele está sendo bem cuidado, né? Está sendo bem dedicado. E com certeza ele vai ganhar um lar. Praticamente está quase doado, né? Acho que tem uma pessoa aí, um amigo nosso aí, que está querendo, né, ficar com ele. Então, espero que tudo dê certo aí. Só esperar ele dar uma recuperada, daí a gente vai estar levando ele aí para o novo lar, né? Como a gente falou para vocês, a gente não pode ficar com ele, porque nós já temos, né, bastante animais. Nós, na verdade, nós temos aí até a mais, né, do que nós podíamos, né? Mas, aí, só para mostrar para vocês que ele está sendo bem cuidado. Beleza, pessoal? Um abraço. Como eu sempre falo, nós só perde para a Arca de Noé, né, É isso aí Adriano? mesmo. Aí ele aí, ó. Ó, tudo bonitão. É isso aí, família. Um abraço, um beijo no coração de cada um. E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Bom, antes de tudo aqui, para quem está chegando agora, não me conhece, prazer. Meu nome é Adriano, seja bem-vindo, tá? Venha fazer parte dessa família também, Adriano do Sobrenatural. Vocês que fazem parte dessa família já há bastante tempo, tá? Gratidão aí. Não se esqueça de deixar o like para nós. Você que está chegando, por favor, eu peço que você venha se inscrever e ativar o sininho de notificações. Bom, antes de contar a história daqui do local, o porquê que nós estamos aqui, vamos fazer aqui primeiramente, né, as nossas orações e agradecer a Deus, né, pelas oportunidades, principalmente por estarmos vivos, né? Porque se nós estamos aqui, vocês estão aí, é porque Deus nos deu esta oportunidade de mais uma vez poder estar vivos. Então vamos lá? Vamos entrar aqui então com as nossas orações. Salve família maravilhosa e abençoada, tudo bem com vocês? Para quem está chegando agora e não me conhece, prazer, meu nome é Luciana, seja bem-vinda, seja bem-vindo. Espero que vocês estejam gostando do nosso trabalho e a gente já agradece de coração, né, para os inscritos que estão chegando agora e os que já faz parte da família Adriano do Sobrenatural já faz um tempinho. Gratidão de coração. É, família, graças a vocês, né? E a Deus também, a gente estamos fazendo a entrega da cesta básica, vai estar mostrando a entrega aí para vocês. Então não vamos quebrar essa corrente, não. Quem puder estar ajudando a gente nessa corrente aí, ó, eu vou deixar o número do Pix. E tem gente que está perguntando sobre a conta da Caixa Econômica. Deu um probleminha lá e a gente está tentando resolver. Mas por enquanto é só o Pix mesmo, tá? Aí tem a conta também aí do Bradesco que está no nome do Adriano. Quem quiser contribuir também, a gente agradece de coração. Agora eu vou estar falando o nome das pessoas que pediram oração. Vamos aproveitar este momento, vamos estar fazendo uma corrente para que Deus possa estar abençoando a vida de cada um de nós. Neida Alegre pede oração para ela e para Antônio Alegre. Fernanda Cristina da Silva Gonzalez pede oração para ela, para Nielsen Neves da Silva e Maria do Carmos Neves da Silva. Nair Aparecida Zago pede oração para ela, para seu esposo João Batista dos Santos e seu filho Rodrigo Geraldo Aparecido Vieira. E eles moram em Itapira, São Paulo. É isso aí, família abençoada. A gente vai estar fazendo as nossas preces, as nossas orações, para que Deus possa estar enviando seus anjos da guarda, seus anjos de luz, para estar abençoando a vida de cada uma dessas pessoas, abençoando a vida de cada um de vocês e a gente aqui também. Vamos dar início às nossas orações. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor Deus, Tu és divino, Tu dás a vida em plenitude àqueles que Te buscam. Por isto hoje, Senhor, de um modo especial,
Queremos pedir a cura de todo tipo de doença, principalmente daquelas que nos afligem neste momento. Nós sabemos que não queres o nosso mal, não queres a doença em nossa vida, queres somente a saúde. Opera em nós, Senhor, uma profunda cura espiritual. E se for da Tua vontade também, uma cura física. Que através destas nossas orações o Senhor possa enviar seus anjos de luz, médicos espirituais para a cura de todos nós. Aumenta a nossa fé no Teu poder, Senhor, que já estão tão enfraquecidas. Nós acreditamos no Teu poder e já agradecemos humildemente por toda a obra que está realizando e já realizou em nossos corações e em nosso corpo. Neste momento, Senhor, quero apresentar todas as pessoas que pediram orações. Tu conhece cada um deles, sabe as provações pelas quais estão passando. Tem misericórdia, Senhor. Vem em socorro também dessas pessoas que padecem enfermidades. Senhor, cura-nos em qualquer que seja nossa dificuldade. E desde já, nós te agradecemos. Aleluia, assim seja. Amém. Bom, é isso aí, família. Acabamos de fazer aqui então as nossas preces, as nossas orações. Espero que vocês tenham feito aí também as orações de vocês. Eu tenho certeza que Deus vai estar, né, enviando os seus anjos, os seus mensageiros, para estar aí nos auxiliando e nos livrando, né, de qualquer tipo de perigo. Bom, primeiramente eu peço desculpa aqui pelo vento, tá? Bastante vento, mas a gente já teve aqui umas 3 vezes e sempre quando nós viemos aqui está ventando ou tem algo, né, que está atrapalhando a gente. A primeira vez que nós viemos, eles estavam colhendo, né? Aí já fizeram a colheita aqui, ó. Graças a Deus, né? Fizeram a colheita e retornamos aqui. Mas, infelizmente, hoje está ventando. A outra vez que nós tivemos aqui também, estava bastante vento. Mas vamos tentar fazer assim mesmo, né? Espero que a espiritualidade, né, esteja do nosso lado aí, nos apoiando, né? Que a gente possa estar conseguindo fazer essa comunicação. Hoje nós estamos aqui no local que aqui antigamente, tá? Há 50 anos atrás aí, aqui ainda havia casa. Mas porém hoje não tem mais nada. Quem pediu pra gente vir aqui, tá? Foi o senhor Vanderlei. O senhor Vanderlei mora ali, ó. Mostra ali, Luciana. Eu acho que dá pra vocês verem a casinha dele ali, ó. Deixa eu puxar um zoom aqui pra vocês verem, pessoal. Ó. Olha aqui, aí, ó. Tá vendo a casinha dele? Então, ele mora bem aqui nesse sítio, tá? E o que que acontece? Como ele tem que fazer esse trajeto aqui, né? Porque essa estrada aqui, ó, ela vai dar acesso à rodovia, tá? Lá, ó, ali em cima tem um silo. Então ali onde tá um silo tem uma rodovia. Até tem um outro sítio lá na frente também. Mas aqueles pessoal ali, a gente não foi conversar, tá? Então ele tem que fazer esse trajeto aqui todos os dias, né? Porque dá acesso aí. A esposa dele trabalha na cidade. Então ele tem que levar e trazer a esposa dele. Só que ele mora aqui, tá? Há mais de 40 anos. E ele fala para nós o seguinte: que aqui nesse local nunca houve, né? Ele nunca soube de manifestações. Mas aproximadamente aí de 3 a 4 anos, eles estão conseguindo ver uma pessoa aqui. Eles falam que era uma mulher. Só que eles não sabem dizer pra gente, tá? Se é velha, se é nova e o porquê. Aqui ainda existe uma cancela. Não tá chegando aqui, Luciano? Vou mostrar pra eles aqui. Eu acho que é assim que se chama, pessoal. Se não for, vocês me perdoem, tá? Mas aqui ainda existe aqui, ó. Apesar de estar tudo torto, né? Essa cancela aqui, provavelmente, aqui ela fechava, né? Essa parte aqui que dava acesso aí, né? A essa fazenda, tá bom? Então ela existe aqui ainda, ó. E ainda, na verdade, ainda, ela até, né? Eu acho que é cancela, tá? Eu não sei como que funciona. Mas eu tenho certeza aí que muitos de vocês aí devem conhecer esse tipo de... Eu acho que era aqui. Era só para não entrar caminhão, né? Sem autorização. Então, família, ele fala o seguinte: que ele está vendo aí as manifestações aqui no local, né? Aqui, de uma senhora. Ou melhor dizendo, de uma mulher. Eles acreditam que é mulher por causa do cabelo, tá? Fala que é um cabelo longo. Então, mas como, né? A nossa geração aí já deu uma mudada, né? E os homens aí estavam usando bastante cabelo comprido. Possa ser também um homem, sim, de cabelo comprido. Por que não? Não é verdade? Mas aí, para ter certeza, né, do que nós estamos falando, somente mesmo através do nosso Spirit Box, para saber o que está acontecendo. Tá certo? Então vamos lá?
Vamos dar início aqui ao nosso Spirit Box, tentar desvendar mais este mistério aqui no nosso canal Adriano do Sobrenatural. E como eu digo sempre, né? Não se esqueça, chega na voadora e esmaga o like. Vamos dar início ao Spirit Box. Olá! Parece uma mulher, um senhor aqui, né? Ela falou assim, pertenceu ao meu pai, uma coisa assim. O que que pertenceu ao teu pai? O sítio? Foi dele. Este sítio aqui, esse carreador aqui, seria do seu pai? É, bem baixinho. Falou baixinho, né? Ô, minha querida, gratidão de coração por você vir aqui se comunicar com a gente. Mas em primeiro lugar, fala para nós como que é seu nome. Ela falou, Irene, e eu sofro? É Irene seu nome? Você sofre? Você sofre por quê? Você sofre porque você está aqui? Nossa, eu não consegui fazer a passagem. Nossa, que judiação. Você não conseguiu fazer uma passagem para um plano de luz. É. Mas vem aqui, você não conseguiu fazer ou você, quando você faleceu, você não quis fazer? Por que que você não foi? Oi, Irene, fala pra gente em quantos vocês estão aqui? Tem um homem aqui junto com você? Tem sim. E só tá vocês, dois? Ou tem? Mas ela falou nós três? Sem nós três. Luz. Então deve ter mais então. Então não é só esse senhor então. Vocês estão em três aqui. Exato, né? Uhum. Ô Irene, tem um senhor que mora aqui embaixo, o seu Vanderlei falou assim que ele vê uma aparição aqui nesta porteira. Quem seria? Eu. Então você fica aqui nessa porteira porque esse sítio pertenceu ao seu pai. Sim. E hoje não é mais dele, ô Irene? Faz tempo. Nossa, faz tempo que meu pai é falecido. Nossa, meu caraca, Deus. O seu pai, Irene, também já é falecido, amiga. Sim, nossa. Ele é. E você consegue falar para nós se o seu pai já fez uma passagem para o plano espiritual? Ele foi, Irene? Isso, vai, glória a Deus. Então, né? Seu pai conseguiu fazer uma passagem para um plano de luz. O seu pai, ele faleceu primeiro que você? Ou não? Quem que faleceu primeiro? Foi você ou foi seu pai? Foi ele. Nossa. E aí depois, aí, você sabe dizer pra gente depois de quantos anos, depois de quanto tempo você veio a falecer? E a sua mãe já é falecida também? Parece que sim. Parece também. Que sim, ela falou, os dois já são falecidos, então, né? Então a sua mãe também já é falecida. Meu Deus. E você teve irmãs ou não? Parece que teve. Minha mãe teve dois filhos. Então seria você e mais um. E o outro, e é irmão ou é irmão? Irmã? Irmã. Irmã. Então você era duas mulheres. Ô Irene, a sua irmã é viva? Ela é viva, né? Ai, amém. E a sua mãe conseguiu fazer uma passagem para um plano espiritual? Parece que...
Oi, Irene, eu fiquei com uma dúvida. Você responde para mim de novo, por favor. A tua mãe conseguiu fazer uma passagem ou não? Foi sim, acho que foi sim. Amém, nessa... foi conseguiu sim, né? Sim. Eu fiquei com uma dúvida aqui. Glória a Deus. E a gente não pode ter dúvida, né, nessa verdade, hora. É muito vento aqui, uhum, né, para poder um lugar alto. Ô Irene, por que que você fica fazendo manifestações aqui nessa porteira? Fiquei preso no sítio quando eu morri, ela falou, né? Então você ficou, isso. Você gostava muito daqui, ô Irene? Muito. Por que que, deixa eu fazer uma pergunta aqui, senão eu vou acabar esquecendo. Por que que vocês, o seu pai acabou saindo daqui? Vocês foram morar em outro local? Quando vocês saíram daqui, ele já tinha vendido o sítio ou ainda era dele? Sim, o que será? Será que ela vendeu? Quando seu pai faleceu, esse sítio já não pertencia mais a ele? É. Ele já tinha vendido, então. É isso? Claro. Para um moço. E você ficou chateada quando ele vendeu, Irene? Sim. Você então nasceu aqui, né? Você, sua irmã, foram criadas aqui? Sim. E você sabe dizer pra gente, ô Irene, quantos anos você tinha quando vocês saíram daqui do sítio? Não entendi alguma coisa de 9. Agora não sei se é 9, 19. É 9 ou 19? 19, ela falou bem baixinho, né? 19, bem baixinho. E você, Irene? Você faleceu do quê? Consegue dizer, Irene? Você tá chorando? Olha, tá chorando. Ainda falou, é isso. Uhum. Ô, Irene, você tá com dificuldade de falar? Nossa, ele falou assim, ela falou assim, parece que eu gostei demais desta casa, não sei, parece que ela falou, cara, eu acho. Ô, Irene, deixa eu te perguntar uma coisa. Você teve filhos? Eu não vi ela. Entendi, Luciana. Como... Eu não sei se eu tô certa, mas parece que ela falou assim que eu morri quando eu fui dar a luz. É. É isso, Irene? Você isso faleceu isso... quando você foi dar a luz? Por isso que ela tá chorando. É isso, Irene? Isso. Meu Deus. Então você teve complicações no parto, amiga. Oi, Irene, você se casou? Sim, né? Então você era casada, você engravidou e na hora de dar a luz você acabou falecendo. Falecendo. Você falou que teve complicação no parto? E aí, depois do seu falecimento, você veio para cá. É isso? Sim. E o seu neném conseguiu fazer uma passagem para um plano espiritual? Ele foi levado. Ai, amém. E era uma menina ou um menino? Não deu pra entender, né? Se eu era um menino. Eu entendi que era um menino. Eu não entendi, não. Confirma pra mim. Era um moleque. Era
moleque, né? Tive judiação, mas graças a Deus foi, foi para um tratamento espiritual, né? Amém. Que bênção. Irene, e hoje, diz uma coisa para nós. Você se encontra hoje pronta para poder fazer uma passagem para um plano de luz? Quero sim. Ai, amém. E este senhor? Tem mais dois aqui, né? Tem um senhor que está aqui. Ele, outro a gente não sabe, né? Se é uma mulher, se é um homem. Esse senhor, ele, será que ele vai aceitar também? Parece que vai sim, sabe? Amém. E o outro irmãozinho ou irmãzinha, vai aceitar também? Vai. Isso, vai. E diz pra nós, o outro espírito que tá aqui é homem ou é mulher? Por isso que ela falou que é uma mulher? Parece que sim. Isso sim, ai, amém. Tá, deixa eu te perguntar só uma coisa que vai tirar qualquer tipo de dúvidas. Não tem, tem alguém de vocês aqui que é parente um do outro ou não? Não. Por isso que ela falou que não? Não. Só lembrando aqui também uma coisinha aqui, teve uns comentários lá, Luciana, no outro lá, falando que talvez aquele senhor nervoso era o pai que tinha, né? A Darcy, né? Feito uma sacanagem com a Darcy, mas até então, família, né, acho que não era, porque nós perguntamos para ela lá se alguém era da família. Na verdade, eles estavam em cinco, e aí, não lembro direito se foi eu, se foi o Adriano, que perguntou se tinha algum parente. Ela falou, ela e a minha avó. Minha avó só, né? Então não tinha parente deles. Senão ela tinha falado, né? Verdade. Eu, meu pai e minha avó, né? Então só tava ela e a avó. É isso aí, pessoal. Só para tirar qualquer dúvida aí, que eu lembrei agora aqui. Então, que nem aqui, tá? Aqui também não tem parente dela. Ela só está aqui, né? Apego aí ao local. Falou que gostava muito desta casa. E cresceu aqui com a irmã, né? E também aí porque ela deve ter feito... faleceu aí, né? No próprio parto aí. Não teve, né? A oportunidade de ter os filhos em seu braço. Irene, então nós podemos te ajudar, amiga? Não só você, como os demais espíritos que estão aqui? Podemos aqui colocar água, colocar vela, fazer orações para vocês? Aceito. Pode sim, né? Ai, amém. Então tá bom, Irene. Nós vamos aqui interceder por vocês, por você, por esse senhor que está aqui também. Essa outra é uma mulher, né, Luciana? Também, tá? Por vocês três. Eu vou pedir que vocês deixem para trás aí qualquer tipo de ódio, de mágoa ou rancor, ou qualquer tipo de apego que vocês possam ter de onde vocês vieram, ou até mesmo daqui desse local, para que vocês hoje consigam encontrar o caminho da luz, tá? Espero que vocês aproveitem essa oportunidade que nós estamos dando mais uma vez para vocês. Esses são os nossos votos e a gente pede aí do fundo do coração que vocês vão com Deus, tá bom, meus amigos? Família, a gente vai estar fazendo as nossas orações. Faça as orações de vocês também. Deixa o amém nos comentários para estar fortalecendo as nossas orações, para que esses nossos irmãozinhos possam estar saindo do sofrimento e saindo para um caminho de luz. Estimada mentora espiritual, fiel e amiga enviada do Senhor, muito obrigado por ter nos escolhido nesta sublime tarefa de influenciar esses nossos irmãos na caminhada em direção à luz. Nós podemos até não te ver, mas sentimos a sua presença na nossa vida, que se manifesta através das nossas intuições. Sei que não mede esforços em nos ajudar. Teu trabalho é incessante, está sempre ao nosso lado, nos protegendo diariamente, sustentando-nos em pés nas provas desta vida. Nós pedimos a Deus nosso Pai, amigos e orientadores do mundo espiritual aqui presente. Nós viemos em paz, não deixo que o ódio nem o rancor, ou qualquer outro tipo de mágoa, lhe traga tanto sofrimento. Deixe todo este apego que vem prendendo vocês neste local. Aí você receberá o apoio e a orientação dos espíritos superiores, reencontrando desta forma, através da luz, o verdadeiro caminho para a paz e para a evolução espiritual. Eu peço que vocês recebam essas nossas vibrações de corações abertos, porque queremos ver vocês todos felizes. Esses são os nossos desejos. Eu peço que vocês vão com Deus, meus amigos.
Família, acabamos de fazer as nossas orações. Espero que você seja fortalecido aí também. Agora vamos entrar em contato com a nossa mentora Sui e vamos ver se conseguimos encaminhar nossos irmãozinhos. Mentora, por favor, a gente pede o auxílio da senhora para que a senhora possa vir nos auxiliar e nos responder se conseguimos encaminhar nossos irmãozinhos. Saíram dois, Luciana, ela falou. É isso, mentora. Ai, amém. Foram mesmo. Para a glória, parece que ela falou. Foram, né? Mesmo, para a glória. Ai, amém. Então nós conseguimos aqui resgatar dois irmãozinhos que estavam aqui. Mentora. Ó. Eles foram encaminhados. Ai, glória. Ou foi dois encaminhados, ela falou baixinho, né? Amém. O mentor, a Irene, passou? Ela, parece que ela falou assim, ela merecia, parece Ai, que ela falou. Amém, Senhor, amém, amém. É isso, mentor, a Irene, ela merecia ter passado. Ela estava sofrendo, ela Ai, falou. Meu Deus. Ela estava sofrendo. Que bênção, né? Que ela conseguiu. Mentora, e aquele senhor que estava aqui? Ele saiu? Ele saiu, mentora? Que ele falou assim que ele saiu, sabe? Olha, foi pro céu Ai, também. Amém, Senhor, amém. Que amém. Bênção, né? Ele tava, também estava precisando, não conseguiu comunicar, tadinho. Tadinho, pelo menos conseguiu fazer uma passagem para o plano espiritual. Ai, glória a Deus, Senhor. Que então, bênção maravilhosa. Ficou a mulher aqui. É, né? Coitada, né? Vai ver que não estava preparada. É, talvez tenha alguma coisa que possa estar impedindo, né? Ela ainda, ela, né? Alguma mágoa ainda, né? Mas numa próximo retorno aqui, quem sabe a gente consegue desvendar o que foi que aconteceu, né? E tá fazendo aí, né, a passagem para um plano de luz Ai, dela. Amém, né? Amém. Mentora, já quero agradecer a senhora de coração, gratidão mesmo, por a senhora sempre estar nos acompanhando, nos abençoando e principalmente encaminhando nossos irmãozinhos. Já quero agradecer ao nosso Senhor Jesus Cristo, porque se não fosse Ele, isso daqui jamais estaria acontecendo. E família, eu já quero agradecer o carinho de vocês, a corrente que vocês fazem para estar fortalecendo as nossas orações. Gratidão por fazerem parte dessa família Adriano do Sobrenatural. Que Deus abençoe e que vocês vão lá também no outro canal, né? Casal Aventura Detectorismo. Se inscreva, ativa o sininho para não perder nenhuma notificação e deixa o like lá pra gente, para estar fortalecendo o canal e para vocês verem também, né, a situação do cachorrinho lá que nós resgatamos. Já quero agradecer de coração também a cada um lá que ajudou a gente com o Pix. E quem não tem condição de ajudar com o Pix, deixa o like, que o like de vocês é muito importante para o crescimento e o fortalecimento do nosso trabalho. E eu quero falar que cada um de vocês mora aqui no meu coração. E eu já vou deixando meu forte abraço, bem apertado, bem carinhoso. Um beijo no coração de cada um. E até o próximo vídeo. Tchau!